aniversário? Não. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. É muito feia. Peppa, eles não têm chapéus de festa em restaurantes chiques assim. E voilá! É o quê? No cardápio de hoje nós temos Coca-Cola, espumante. Um cepo de madeira. ou... Tá pegando fogo, bicho! Eu acho que vou experimentar a... Coca-Cola, espumante. Tá pegando fogo, bicho! Um cepo de madeira. o mesmo que ele, por favor. Muito bem, e para as crianças? Macarrão. Peppa, não pode pedir coisas que não estão no cardápio. Coca-Cola, espumante. Tá pegando fogo, bicho! Um cepo de madeira. Para as crianças, o chefe preparou... Na verdade, é meu aniversário. Pode trazer pra mim também, por favor? E pra mim. E pra mim. E pra mim. E pra mim. Não vai dar! Quantos bilhetes? 5, 2, 8, 3, 4, 7, 10, 9, 6. Eu não posso brincar hoje, Suzy. Eu vou sair de férias. Aonde vocês vão? Eu não sei. Em algum lugar onde tenha férias. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite. E morreu. Alguma coisa valiosa nela? Esse é o avião que vai levar a Peppa e sua família de férias. Bem-vindos a bordo. Olhem! O barco do avô Coelho está afundando. Esse é o som que o meu caminhão guincho faz. Helicóptero invertendo. Esse é o som que carro de bombeiro faz. Esse é o som que o meu helicóptero faz. Vamos, carro. Papai Pig precisa chegar em casa. Eu não quero! Eu estou preso na lama. Você pode vir e me salvar, por favor? Não vai dar! Hello, darkness, my old friend. Eu estou preso na lama. Você pode me salvar? Não! Ele pode ir para cima. Ele pode ir para baixo. E pode dar voltas e mais voltas. Pode vir, George. Lá vem o George. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nas carrinhas. George. Taca-lhe pau. George.